O Saber Direito desta semana é com o professor João Roberto Franco e o curso é sobre recuperação judicial. Nas aulas você aprende todos os passos da recuperação judicial. Tudo isso você vê agora no Saber Direito. Olá, meu nome é João Roberto Ferreira Franco, eu sou advogado, professor. Nós vamos dar continuidade ao curso de recuperação judicial e hoje o tema é a Assembleia de Credores. A Assembleia de Credores tem um papel fundamental no projeto de recuperação judicial. A Assembleia de Credores é a que, dentro do prazo especificado por lei, vai aí decidir sobre a aprovação ou não do plano de recuperação judicial. Conforme eu disse para vocês na aula anterior, o plano de recuperação judicial, ele trata de um plano de negócios e de um parcelamento das dívidas existentes antes da recuperação judicial. Esse plano, ele é levado aos credores e são os credores que, ao final, vão decidir ou não o que acontece se é aprovado ou não, o que acontece com esse plano de recuperação judicial, se ele será aprovado ou não, se ele terá aí sucesso ou não. Mas o que é a Assembleia de Credores? A Assembleia de Credores nada mais é do que a reunião, né, em Assembleia, sem dúvida, dos credores e de todos eles, da empresa em recuperação judicial, credores anteriores ao pedido de recuperação judicial, credores que foram relacionados pela empresa, credores que foram mostrados ao juízo e que vão aí compor um grupo que aprovará ou não o plano de recuperação judicial apresentado. Esses credores, eles são inseridos pela empresa ou podem também se auto-inserir dentro da recuperação judicial. Como eu tinha dito para vocês, é muito importante a empresa fazer essa medição, essa conferência do seu passivo e dos seus créditos que estão aí atrasados e que serão objeto da recuperação judicial para apresentar na petição inicial. Caso haja alguma divergência, são os credores agora que poderão e deverão impugnar as questões relativas ao crédito, né? Então, por exemplo, se você disse na sua petição inicial que haveria um valor errôneo, um valor divergente daquele que o credor acha que lhe é devido, o credor que vai fazer essa impugnação, essa contestação. Se você esqueceu algum credor, o credor que vai dizer: olha, eu sou credor desta empresa e eu gostaria que o meu crédito estivesse inserido na recuperação judicial para eu participar da Assembleia de Credores, né? Recapitulando um pouco, você lembra que a Assembleia de Credores somente vai acontecer se o plano de recuperação judicial, se o projeto de recuperação judicial for impugnado por algum credor, né? E a impugnação aí não é de crédito, ok? A impugnação, na verdade, é de objeto, ou seja, é se o credor não concorda com o plano apresentado. O crédito, se ele existe ou não e qual o valor, ele não tem poder para indeferir um plano de recuperação judicial. Então, se não houver impugnações, a gente parte para a Assembleia de Credores, né? Então, apresentado os credores em juízo, o credor vai ou não impugnar ou não seu crédito, ele vai contestar ou não, dizer se existe ou não. E o que é interessante é que muitas vezes, o que acontece? Os processos judiciais contra a empresa, porque vejam, uma empresa em dificuldades financeiras, obviamente ela tem aí uma gama de processos judiciais, né? A coisa começa a se perder, e aí a empresa começa a ter ações judiciais contra si. Essas ações judiciais, muitas vezes, elas pendem discussões relativas ao crédito, né?
É o caso, por exemplo, de créditos trabalhistas. O que que acontece? Essa discussão sobre a liquidez, né, do crédito, ela continua, né, no processo original, né, para se alcançar o valor desse crédito. Pois bem, esse crédito que está inserido na recuperação judicial através de uma habilitação ou de uma informação do próprio devedor em recuperação judicial, ele às vezes está sendo discutido o seu valor em uma outra esfera, a sua liquidez em uma outra esfera. Então, esse crédito, ele vai dentro daquilo que o credor, ou deve ir, né? Aí depende de cada situação pontual, ele vai ou é inserido pelo devedor de uma forma que ele faça aí uma medição daquilo que ele acha provável ou certo que ele irá terá como dívida, né? Um exemplo claro é o dos casos de processos trabalhistas. Quando você tem aí um processo trabalhista, várias verbas estão em discussão. Mas existem verbas que são claras e objetivas, que são próprias da lei. Por exemplo, as verbas rescisórias presentes aí na legislação do trabalho e que devem ser pagas pelo trabalhador. Em que pese o trabalhador não ter, ou deve ser pagas pelo empregador, desculpe. Em que pese a empresa não tenha pago essas verbas quando da demissão do trabalhador antes do pedido de recuperação judicial, né? Esses valores, de certo, já devem ser inseridos aí na recuperação judicial. Por quê? Porque outras discussões, como hora extras e danos, etc., essas discussões, elas não têm liquidez. Então, fica muito difícil mensurar na recuperação esse crédito. O que deve fazer a empresa de recuperação judicial? Inserir aquilo que é líquido e certo, exigível e que não tem contestação, no caso, as verbas rescisórias. Então, nesse sentido, você insere esse crédito e a discussão sobre o saldo, sobre outros créditos, fica na justiça originária até o trânsito em julgado, no caso aí do crédito trabalhista, a justiça do trabalho, né? Bom, feita essa relação, os credores, o grupo de credores, né, ou a massa de credores fica composta e serão esses credores que farão parte da assembleia de credores, né? Essa massa de credores, essa massa de créditos juntos é que serão inseridos lá e que farão parte da assembleia de credores. Agora, o que é interessante dizer é que dentro dessa massa de credores, a importância do valor do crédito, como a gente vai ver, ela tem fator fundamental na aprovação do plano de recuperação judicial ou não. Porque quem tiver o maior crédito tem um poder maior de votação lá na Assembleia de Credores, né? E qual o papel do administrador judicial na Assembleia de Credores e nessa relação entre empresa em recuperação judicial, né, após o pedido, empresa com processamento da recuperação judicial deferido e os credores? Primeiro, o administrador judicial é aquele que vai enviar aos credores, e por isso que a lei exige todos os dados, a relação dos credores com nome, endereço, CNPJ, etc., para que o administrador judicial, de posse dessas informações, envie as cartas para os credores, dizendo a empresa XYZ, ela está em recuperação judicial e está apresentando um crédito dessa natureza, desse valor e desta forma para a recuperação judicial. O credor será intimado por esse administrador e é este o momento que o credor terá para fazer a discussão do seu crédito também. Segundo, o edital, né, também de credores, né, que é elaborado e é realizado pelo administrador judicial, depois de feitas todas essas discussões, o administrador judicial
ele elabora aí o edital de credores. Então, como na prática isso funciona? Eu tenho lá um pedido de recuperação judicial deferido pelo juiz. Esse pedido de recuperação judicial abre-se um edital dele e ali você tem um momento em que os credores têm a oportunidade de dizer sobre os seus créditos, se ele existe, se ele não existe e se está correto. Essa discussão, ela não é feita em juízo, e aí que é o interessante da lei, né? Ela é feita através do administrador judicial. O administrador judicial que recebe essas impugnações, essas habilitações em seu escritório, e ele que dá conta de analisar esses documentos, né? Por exemplo, como que um credor prova o seu crédito? Uma nota fiscal de venda de um produto para aquela empresa em recuperação judicial. Então, isso vai para a mão do administrador judicial e ele que, de posse dessas informações, de posse dessa situação, ele faz a análise e diz ao juiz, olha, esse crédito existe, não existe, o valor está correto, não está correto. E ele forma aí, de acordo com as informações que são colocadas no processo e informadas pelo próprio credor, ele forma o que a gente chama aí do quadro de credores. O quadro de credores, por sua vez, ele também sofre aí um edital sobre ele para ser divulgado, onde vai constar toda a relação de credores e os seus respectivos créditos, natureza e origem. Esses editais de empresas de recuperação judicial, eles podem ser vistos em jornais de grande circulação da região, do município, onde essa empresa está inserida, né? Então, se você pegar lá o jornal na parte de editais, tem editais de falência e etc., tem lá um edital sobre recuperação judicial. São editais grandes, porque contém muitas informações. E o primeiro edital é feito pelo juízo, o segundo edital é feito pelo administrador judicial, quando ele forma o quadro de credores, né? Esse quadro de credores, ele se torna definitivo e aí o processo da recuperação judicial, ele caminha aí para a Assembleia de Credores. Como eu disse para vocês, pode haver a interação entre o credor e a empresa em recuperação judicial. Mas, muitas vezes, nós estamos falando de uma massa de credores muito grande, né? De uma massa de credores enorme, desde créditos de 50 mil reais até créditos de 1 milhão de reais. Então, você tem uma massa aí de credores muito grande, você tem uma massa de credores que, às vezes, podem atrapalhar o processo de recuperação judicial no tempo. E aí esses credores também podem informar o administrador judicial sobre a ideia deles de formar um comitê de credores. E o que é esse comitê de credores? É um comitê onde se elege alguns credores por categoria que representarão aí todo o resto de credores na recuperação judicial, na tratativa entre credores e empresa em recuperação judicial, por intermédio aí também do administrador judicial. Esse comitê, ele segue aí o processo de recuperação judicial. Porque vejam bem, como eu já falei nas outras aulas, o que interessa para o credor é o plano de recuperação judicial. O que interessa para o credor é saber se esse plano de recuperação judicial é efetivo e será capaz de resolver os problemas da empresa e pagar o crédito. Então, há interesse da massa de credores para que as coisas sejam tratadas da melhor forma possível, no sentido de que a empresa saia dessa situação de crise, saia dessa situação de problemas econômicos e financeiros. E o papel do administrador judicial, ele é muito importante, é muito interessante e ele é muito evidente aí nessa fase pós, né, pedido de recuperação judicial até a denominada Assembleia de Credores. É também um administrador judicial que convoca a Assembleia de Credores, né? Veja que a lei determina que entre a data do deferimento do processamento da recuperação judicial
e a Assembleia de Credores o período seja de 180 dias. Então, da data do deferimento até a Assembleia, respeita-se um período mínimo de 180 dias. Porém, esse período, ele sofre influências do tempo, tendo em vista o trâmite dos processos dentro de uma determinada vara ou de determinado fórum, de acordo com a complexidade da recuperação ou de acordo com o acúmulo de serviço nos fóruns, que a gente sabe que tem bastante. Então, esse tempo ele pode ser estendido nesse sentido. E sempre o administrador que vai dar essas informações aí para o juízo. Pois bem, nós temos uma pergunta, vou chamá-la agora. O que acontece com um credor que faltar à assembleia, tendo sido aprovado o plano? O credor que faltar na assembleia, ele fica automaticamente condicionado àquele plano, né? Então, tudo que está previsto dentro do plano de recuperação judicial apresentado pela empresa e aprovado na Assembleia de Credores, sujeita aquele credor que faltou à Assembleia de Credores. Então, se a empresa, através do plano de recuperação judicial, através do pedido de recuperação judicial, ela teve aprovado um deságio, um desconto dos seus créditos de 10%, 20%, aquele credor que faltou e não votou, ele terá aí, estará sujeito a esse plano de pagamento que foi ofertado e as condições do plano de recuperação judicial. Pode acontecer casos que não são raros e que nenhum credor comparece. Então, dá-se por homologado aquele plano de recuperação judicial e aprovado aquele plano de recuperação judicial. Voltando aqui, como eu estava falando do administrador, até aproveitando o gancho da pergunta, é o administrador judicial que vai aí fazer esse interface, fazer esse link entre a empresa em recuperação judicial e o judiciário, né, o processo judicial. Então, o administrador que é o competente para presidir, né, a Assembleia de Credores, que deve ser convocada no período de 180 dias da data do deferimento do processamento da recuperação judicial até a Assembleia, 180 dias. E quem faz essa convocação é o administrador judicial e também através de edital, né? Então, claro que os advogados, todos que são partes do processo, eles recebem as intimações judiciais normais, né? Através do seu advogado. Mas por uma segurança da lei, por uma segurança do procedimento, por uma segurança do processo, os principais pontos da recuperação judicial, eles são realizados, a sua divulgação, a sua publicidade, através de editais. Então, o administrador presidindo a recuperação judicial, ele inicia a votação do plano de recuperação judicial e ele determina se esse plano é aprovado ou não. O que é interessante dizer é que, obviamente, nenhuma empresa deve, através do seu advogado ou dos seus consultores, ir a uma assembleia de credores sem essa interatividade com os credores, principalmente aqueles que impugnarem o plano. É muito importante dizer que, havendo impugnação do plano, o que gera a assembleia de credores, né, é muito importante dizer, porque se não houver impugnação do plano, ele está aprovado está aprovado. Então, é muito importante que a empresa faça tenha tratativas com os seus credores que impugnarem o plano, que não entenderem que aquele plano é suficiente, é satisfatório para o processo de recuperação judicial e para a própria recuperação da empresa. Isso pode ser feito através do administrador judicial, pedido de convocações pelo administrador judicial de reuniões com os credores, e essas reuniões, obviamente, vão ser sempre para tratar do plano, dos seus objetivos, daquilo que a gente já falou na aula anterior e da finalidade, que é pagamento dos credores, né?
E como estão divididos esses créditos dentro da recuperação judicial? A gente tem na recuperação judicial créditos de três categorias, né? Nós temos os créditos de natureza trabalhista, que são créditos aí derivados da legislação do trabalho, e são créditos todos aqueles, né, que a legislação do trabalho ela fornece ao trabalhador, é direito do trabalhador e é um dever da empresa pagar. Então, todos os créditos, vamos dizer que eu tenha, por exemplo, um processo judicial de 5 anos trabalhista que eu não estou conseguindo pagar, ou que eu já fiz um acordo e não estou cumprindo e estou lá com uma execução trabalhista. Esse crédito compõe a classe dos créditos de natureza trabalhista, né? Esse crédito vai ali para a classe número 1, que é a classe de natureza trabalhista. Com isso, você traz para o processo de recuperação judicial e para o plano, inclusive ações trabalhistas que já encontram-se na sua fase de execução. Como é sabido, no Brasil hoje, o único processo, a única ferramenta jurídica que uma empresa tem, que uma empresa consegue ter no intuito de barrar aí as reclamações trabalhistas, os processos trabalhistas, é a recuperação judicial. Eu não estou falando aqui, óbvio, dos casos em que há negociação direta da empresa com um advogado do trabalhador, ou numa conciliação em juízo, trabalhista, enfim. Mas nos casos em que a empresa encontra-se com sérias dificuldades e não consegue arcar com seus créditos trabalhistas, é a recuperação judicial a única ferramenta capaz de interromper esse ataque, vamos dizer assim, à empresa pelos créditos trabalhistas. Porque a legislação do trabalho e a justiça do trabalho como um todo, ela tem uma natureza própria, uma forma própria de agir, né? Que muitas vezes não está em acordo com os trâmites processuais normais do Código de Processo Civil e dos outros ramos do direito, né? A Justiça do Trabalho, por exemplo, o juiz age de ofício no caso de penhora online. Então, não é incomum você ver aí nos fóruns trabalhistas empresas que, sem o movimento do advogado, do trabalhador, você tem aí o juiz num cronograma de penhoras trabalhistas sobre o mesmo processo, sem sequer o pedido do advogado trabalhista, né? Então, a Justiça do Trabalho, nesse ponto, ela vai de uma forma muito mais agressiva até a empresa do que as outras áreas, outros ramos do direito, né? E aí, todo mundo sabe que a penhora online é aquela coisa muito ruim, né? Que a empresa, pela manhã, tem todo o seu dinheiro penhorado pela Justiça do Trabalho e aí a sua atividade fica prejudicada. É uma situação que muitos podem achar que ela é satisfatória do ponto de vista de resolver a questão do trabalhador, mas do ponto de vista da empresa, do ponto de vista pensando assim numa projeção maior, você pode causar nesta empresa um dano tão grande que essa empresa não terá nem condições de se recuperar. E aí você satisfaz um crédito de um trabalhador e os outros ficam prejudicados, porque, conforme eu disse para vocês nos outros programas, a falência da empresa é a pior coisa que pode acontecer para todos os envolvidos, para a sociedade, para os credores, para o próprio empresário, porque a falência da empresa não significa o recebimento pelos credores de seus créditos, né? Além do que, como dito, o processo de falência demora no mínimo 10 anos, né? Então, o único instrumento hoje de direito que impede essa ação violenta da Justiça do Trabalho no sentido de busca do seu crédito é a recuperação judicial. Porque, como eu disse para vocês, a recuperação judicial
ela visa atingir o princípio da função social da empresa, que é a empresa como um todo, é uma atividade que traz benefícios sociais, atingindo, em consequência, o princípio da preservação da empresa, que é aquele princípio onde, por ter a empresa um papel importante social, ela deve ser preservada. Então, essa é a única legislação que consegue, de certa forma, travar as reclamações trabalhistas e os processos trabalhistas e os créditos trabalhistas, ao ponto que você tem aí um fôlego para renegociar essas dívidas, tá? Então, essa é a primeira categoria, que é a categoria dos créditos trabalhistas. A segunda categoria, que vai estar presente na Assembleia de Credores, é a categoria dos credores com garantia real, né? Os credores com garantia real são aqueles credores, e na sua grande maioria, bancos e instituições de crédito, né? São aqueles credores que fornecem um crédito para a empresa, fornecem um numerário para a empresa, um valor, e para a assinatura do contrato, para o fornecimento desse valor, eles exigem uma garantia, uma garantia real. Não é a garantia de aval ou fiança do sócio, mas sim uma garantia de um bem móvel ou imóvel, né? Então, você pode requerer aí um empréstimo num banco de R$50 mil e dar como garantia uma máquina da empresa, né? Um equipamento da empresa. Você pode dar um imóvel da empresa, você pode dar um carro da empresa, né? E isso aí vai tornar o crédito desse credor um crédito com garantia real. E dentro da legislação de recuperação judicial, esse crédito recebe um tratamento diferenciado, ficando na classe 2, que é o crédito com garantia real. A grande maioria, como eu disse, desse tipo de crédito são bancos, instituições financeiras e instituições de crédito. Por exemplo, factories, né? Você observa muito factories que, a hora que emprestam dinheiro para a empresa, exigem aí uma garantia para o empréstimo desse numerário, né? Isso a gente considera como uma garantia real e está na classe 2. Os créditos da classe 3, eles são todos os outros que não da classe dos trabalhadores e não da classe da garantia real. São os créditos que têm o nome de créditos quirografários, né? São os créditos aí que somam geralmente o maior número de credores. Você tem aí uma categoria onde são desde contas de luz, contas de água, contas fornecedores, né? A empresa que está em atividade, que se mantém na sua atividade, ela lida todos os dias com fornecedores, compra, vende insumos. Então, esses créditos estão na classe 3, na classe dos quirografários. Esses créditos também eles farão parte do montante que aprovará ou não o plano de recuperação judicial. É interessante porque você tem aí uma categoria, uma classe número 2, que são uma classe, às vezes, com maior volume em valores dentro da recuperação judicial, porque é onde estão inseridos os bancos. Você tem uma classe de trabalhadores também que é bastante numerosa e você tem uma classe de credores quirografários que também é bastante numerosa. Então, a recuperação judicial é dividida em três classes, como eu estou dizendo para vocês: classe dos trabalhadores, classe dos credores com garantia real e a classe dos credores quirografários. A informação da empresa na recuperação judicial dessas classes é muito importante, porque ela influencia diretamente o resultado ou não da Assembleia de Credores no que tange aprovação ou não do plano. É muito importante você ter inserido corretamente o crédito e ter o administrador judicial observado corretamente o crédito,
porque isso vai influenciar diretamente na hora da votação do plano, da aprovação ou não do plano na Assembleia de Credores. Nós temos mais uma pergunta aqui e vamos chamar a pergunta. Eu queria saber se o credor pode ser representado na Assembleia por terceiros. Muito bem. O credor pode sim ser representado na Assembleia por um terceiro. Ele precisa constituir, para tanto, um advogado que o representará aí na hora da votação desse plano de recuperação judicial. Ali entende que o advogado tem poderes para representar todo e qualquer credor num processo de recuperação judicial. E é muito importante que, se o credor não puder, pessoalmente, estar na recuperação judicial, na Assembleia de Credores, que ele se faça representar, principalmente se a intenção dele é a de aprovar o plano, é de dar um voto positivo para a empresa. Então, é muito importante que ele esteja presente na sua pessoa ou representado por um advogado. E por que que essa pergunta foi bem interessante neste momento? Por quê? Porque a gente vai falar da forma como que é a votação dentro do na Assembleia de Credores do plano de recuperação judicial. A votação ela é feita de uma forma diferenciada. Ela primeiro se faz por classe e depois por número de crédito, por valor de crédito. Então, para uma empresa ter um plano de recuperação judicial aprovado, ele precisa que pelo menos duas classes de credores votem a seu favor, né? E como isso funciona? O administrador judicial, depois de feitas todas essas tratativas, apresentado o plano, houve impugnação, houve a discussão desse plano, houve o debate entre os credores e a empresa em recuperação judicial, ajustou-se o plano para mais ou para menos, né? E aí esse plano é convocado à Assembleia de Credores, cada classe vota de forma separada, né? O administrador judicial convoca aí as classes para votar. A primeira delas é a classe número 1, que é a classe que trata dos credores trabalhistas. Então, os credores trabalhistas reunidos ali na Assembleia, eles votam aí com o seu crédito, aí eu voto com o meu crédito, em favor ou não do plano de recuperação judicial. É interessante dizer que, na prática, a classe dos credores trabalhistas é a que mais comparece às assembleias de credores, né? Porque a eles o interesse é grande. Porque se o plano for aprovado, a partir do momento que ele é homologado em juízo, os credores trabalhistas começam a receber, nos próximos 12 meses, aí os seus valores divididos em 12 parcelas. Então, ocorre aí uma leitura breve, uma informação breve do administrador judicial sobre o plano, e esses credores trabalhistas, por meio de votação simples, levantam a mão, dizem o nome do seu crédito, dizem o seu nome e fazem para fazer constar aí o seu crédito, e há aí a conferência pelo administrador judicial, porque ele que preside a Assembleia de Credores, a conferência pelo administrador judicial daquela classe naquela votação, né? Se aquela classe naquela votação votou em favor do plano de recuperação judicial na proporção de 50% dos créditos mais um, podemos considerar que a empresa tem um voto a favor da aprovação do plano de recuperação judicial. A segunda categoria a votar é a categoria dos credores com garantia real, né? Na prática, esses credores eles são mais resistentes a planos de recuperação judicial que tenham a ver com redução de valores, que tenham a ver com prazos mais dilatados, que tenham a ver com carências maiores. Por quê? Porque esses credores têm guarnecido
essa garantia que foi ofertada pela empresa antes da recuperação judicial no momento da constituição do crédito. Então, esses credores sentem um certo conforto quanto à finalidade de aprovar ou não o plano, né? Então, veja, se for a falência, eu tenho a minha garantia aqui do meu crédito já estabelecida, onde eu vou utilizar dessa garantia para satisfazer o meu crédito. Essa é uma categoria muito mais difícil, muito mais complicada de se negociar, porque é uma categoria que você tem aí por trás a garantia envolvendo o crédito. Mas é possível também que muitas vezes essa garantia não seja suficiente para liquidar o crédito ou já esteja aí defasada ou perder o valor de mercado. Os credores também da classe da garantia real também não querem aí ficar no prejuízo ou perder aí aquele valor que foi cedido para a empresa em recuperação judicial. Então, eles vão e têm, obviamente, a intenção de aprovar os créditos. E a votação é da mesma maneira que a votação existente na classe dos trabalhadores. Por valor de crédito, os credores votam e aí, na proporção de 50-1, para aprovação ou não aprovação do plano de recuperação judicial. Se você tiver já na segunda categoria a votação pela aprovação do plano, ou seja, 50%+1 dos credores com seus créditos aprovam o plano, você tem aí automaticamente o plano aprovado, porque veja, como eu disse, a categoria dos trabalhistas já votou a favor e agora se a categoria ou a classe dos credores com garantia real votarem a favor também, você terá aí já 2 votos a favor. A terceira classe pouco importa se ela votar contra, porque você terá um resultado final de 2-1 pela aprovação do plano. A terceira classe, né, a classe 3 dos credores quirografários, que são todos aqueles que não estão inseridos nem na classe dos trabalhadores, nem na classe com garantia real, a terceira classe, diz por sua vez, também vota os seus créditos, vota de modo a aprovar ou não o plano de acordo com o seu valor existente ali na sua classe. De novo, 50-1 para aprovação ou para não aprovação do plano de recuperação judicial. Feito essa votação, aprovação ou não do plano P em Assembleia de Credores, o administrador judicial faz constar em ata que houve aprovação do plano ou não, de acordo com o que foi votado naquele momento. Então, caberá aí a homologação desse plano em juízo. Vale dizer aqui que a Assembleia de Credores, ela é soberana, né? Não sofre interferência do juízo, e assim que entende a jurisprudência, quando se dá aprovação do plano. Quando se dá aprovação do plano, a Assembleia de Credores ela é soberana. E nem mesmo o juiz, né, ou um determinado credor, ele tem o poder de fazer alterar aquela votação, aquela aprovação do plano, desde que feita em conformidade, obviamente, com aquilo que diz a legislação. Essa Assembleia de Credores, ela é realizada em um local escolhido pelo administrador judicial, em conversas com a empresa, né? Dependendo do tamanho da massa de credores, é óbvio que vai ser necessário um espaço maior, vai ser necessário um local aí e que atenda às necessidades dessa assembleia. Muitas vezes, e dependendo da quantidade de credores, você tem uma situação onde são precisos até recursos tecnológicos, né? Data show, etc., para
para que todos os credores ali presentes tenham a noção exata do que está sendo apresentado e do que está sendo proposto. Porque, na prática, não são todos os credores que, durante o processo de recuperação judicial, durante esse procedimento que vai desde o deferimento até a assembleia, são poucos os credores, não é grande a adesão de credores em estar tratando com a empresa, em estar em atenção com a empresa. Por isso, às vezes, como eu disse, constitui aí um grupo de credores para representar toda aquela massa de créditos aí, seja ele trabalhista, seja ele com garantia real ou quirografários, né? E muitos credores se deparam com aquela recuperação judicial a primeira vez na Assembleia de Credores, recebem a convocação e vão. Porque o credor, às vezes, tem um crédito muito pequeno, muito que, em verdade, o voto dele para sim ou para não tem uma influência muito pequena no resultado final. Imaginem aí um credor que tem um crédito de R$ 1.000, está inserido numa classe que o valor do crédito total daquela classe é R$ 2.000.000. Então, a sua, estamos falando de 1%, então o seu voto ele passa a ter menos menor importância, menor significado para o resultado final. Então, ele não quer gastar dinheiro, porque tem que contratar advogado para acompanhar o processo de recuperação judicial, ele fica ali só observando, até a assembleia. E aí, na assembleia, ele comparece para saber o que vai acontecer, para saber como ele vai receber o seu crédito, para saber se foi aprovado ou não, se a empresa teve aí o plano aprovado ou não, ou se vai ser decretada a falência, porque a não aprovação do plano é a decretação da falência da empresa. Conforme falado, a convocação para a Assembleia de Credores, ela acontece de duas formas, né? Ela acontece, em primeiro, através de uma convocação direta por carta pelo administrador judicial, né? O administrador judicial envia cartas para todos aqueles credores que estão compostos no quadro de credores formados lá atrás já pelo administrador judicial, e também acontece via edital, onde a empresa e os seus... onde será realizada a Assembleia de Credores. Obviamente que essa convocação tem que respeitar algumas regrinhas básicas. Primeiro, essa convocação tem que respeitar um período mínimo aí de 8 dias para ser convocada. Tem que constar nessa convocação aí, obviamente, data, hora, local e o tema que será tratado, né? E essa convocação aí, ela acontece tanto de forma pessoal para cada credor, como através aí de um edital em um jornal de grande circulação. Esses credores têm que chegar no horário, porque também após aí um período de tolerância determinado pelo administrador judicial, esse credor perde o direito ao voto. Então, por exemplo, imagine uma situação onde a classe dos trabalhistas já votou e chega um trabalhador que quer votar. Infelizmente, essa votação está encerrada para aquele trabalhador e ele apenas vai ficar ali observando, né? E o seu poder de voto já foi, não será exercido por causa que ele não respeitou aí um horário pré-definido pelo administrador judicial. Então, é muito importante estar atento nos prazos e na forma da convocação para a Assembleia de Credores, para você não perder aí a sua votação, o que você tem que fazer ali no dia que está marcada a Assembleia. O que é interessante dizer aqui e pontuar mais uma vez é quanto ao prazo, né? Que o prazo para a convocação da Assembleia gera uma certa discussão judicial, né? Lembram-se que eu falei para vocês que a Assembleia deve ser convocada a partir de 180 dias
do pedido de do pedido de recuperação judicial. Então, do deferimento pelo juiz do processamento da recuperação judicial, conta-se 180 dias e veja, não são 6 meses, são 180 dias, então tem que se ficar atento a isso. Porém, qual que é a ideia da lei nesse sentido? É que quando um dos benefícios da lei de recuperação judicial é justamente a suspensão da exigência dos créditos por esse período de 180 dias. Quando você tem a suspensão dos créditos por esse período de 180 dias, você tem a obrigatoriedade, ou teria a obrigatoriedade, de realizar aí a assembleia de credores também nos 180 dias. Nós temos uma pergunta, vamos chamar. Pode haver mais de uma assembleia de credores? Muito boa essa pergunta, bem pontual e bem interessante para a parte aqui da aula, porque é verdade, sim, que pode haver mais de uma assembleia de credores. Devemos sempre considerar como mais importante aquela assembleia de credores que definitivamente vota o plano de recuperação judicial. Mas nada impede que sejam convocadas assembleias anteriores à assembleia de aprovação do plano para que se negocie os créditos. Então, muitas vezes, você pode ter aí uma situação onde são feitas 3 assembleias, sendo a primeira e a segunda para se discutir o plano e ver o impacto desse plano para os credores, e uma terceira e última assembleia definitiva para aprovação ou não do plano. Porque é óbvio, e aí você pode dizer também assim, poxa, mas se você já tem ali meio que certo a aprovação dos credores, quando das assembleias anteriores ou quando das reuniões que você faz com os credores, você já vai, qual a finalidade da assembleia geral de credores final que vai definir, decidir ou não pelo plano de recuperação judicial? Em verdade, o que a lei entende como oficial é a assembleia da votação oficial do plano, né? A votação geral do plano. É óbvio que você tem aí apalavrado com seus credores que eles estão de acordo com aquele plano, mas aquilo só vai se efetivar, aquela palavra, aquelas conversas só se efetivarão, obviamente, quando da assembleia, quando da aprovação efetiva com a votação pelos credores do plano e com a ata realizada pelo administrador judicial, que aí vai consignar esse plano foi aprovado ou não. Muito bem. Voltando aqui ao período de 180 dias, você encontra muita divergência jurisprudencial nessa situação entre a suspensão dos créditos, como eu estava dizendo, né, porque os créditos se suspendem por 180 dias do deferimento, e que seria uma inteligência da lei se os créditos suspendem, a assembleia de credores em 180 dias, aprovados o plano, aquela suspensão passa a ser desnecessária, porque se o plano foi aprovado, obviamente, não é que esses créditos estão suspensos, mas a partir dali eles estão renegociados. O que ocorre é que por fatores de processo, por fatores de fórum, por N número de fatores que vocês podem imaginar, esse prazo não é cumprido na prática, né? Então, o processo, a Assembleia Geral de Credores Final, ela se estende mais de 180 dias. Aí é uma grande discussão jurídica do que acontece com a suspensão dos créditos. Se a Assembleia, por qualquer motivo, ultrapassar os 180 dias, alguns credores e alguma
E existe algum posicionamento, algum entendimento de que está, a suspensão da cobrança do devedor, ela encerra nos 180 dias, independente se a assembleia já foi realizada ou não. E isso pode trazer graves consequências para a empresa, que ainda não teve o seu plano levado à votação e já tem a retomada dos processos e das execuções antes dessa aprovação do plano, tornando efetiva a desinteligência à própria lei, porque os passos, eles são casados, né? A suspensão é de 180 dias justamente para que esse crédito não traga problemas, né, para a empresa nesse período, e onde 180 dias haverá a votação do plano e vai se decidir ou não se esse plano for aprovado. Se não for aprovado, estamos falando de falência. E se for aprovado, nós estamos falando mais de suspender os créditos, porque esses créditos automaticamente eles estarão renegociados. Ou seja, não há mais a necessidade, a suspensão perde o seu efeito, a suspensão do crédito perde o seu efeito. Ok? Por último, temos aí, só para terminar o programa, temos um credor em especial que não pode votar. Alguns credores são aqueles, o próprio empresário, que ele pode ser credor, mas não vai votar, e credores com relacionamento com a empresa, até o quarto grau de parentesco com os sócios da empresa, também estão impedidos de votar sobre aquele plano. Seus créditos ficam lá, ficam sujeitos ao plano, na forma e nos moldes apresentados, mas eles não têm o direito de votar. Muito bem, encerramos por hoje. Gostaria de agradecer a todos e até a próxima aula sobre sentença na recuperação judicial. Se você ficou com dúvidas sobre o assunto, mande um e-mail para a gente, saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site da TV Justiça, tvjustiça.jus.br.